gente, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. Gente, não repara assim, às vezes em todos os vídeos eu tô com esse casaquinho aqui, que é o casaquinho que eu durmo mesmo. Eu gosto de ficar com ele durante o dia, né? Porque aqui mesmo com o sol é um friozinho. Mas aí eu sempre tiro pra lavar, tá bom? Mas é um casaquinho que eu tô sempre com ele. Então, gente. Hoje é segunda-feira. Hoje é dia de dar aquela geralzinha na casa. Só que eu não vou dar faxina. Eu só vou dar uma organizada, né? Aí teve uma inscrita, gente, que me deu uma ideia. E eu já tinha pensado nisso, que é uma coisa provisória, né? Eu vou mostrar pra vocês aqui. São 6h30 da manhã. Os meninos acabaram de sair para trabalhar. Eu fiz um cafezinho aqui para eles, né? Para mim, para Mariana, eu ainda vou fazer porque ela ainda tá dormindo. Eu espero ela acordar pra gente tomar café juntinhos. Aí eu vou dar um jeito aqui na cozinha, que tá um pouquinho bagunçadinha, né? Aqui as pedras estão tá muito empoeiradas, ó, tem loucinha ali na pia, mas só um pouquinho porque eu já lavei algumas ali. Então, gente, deixa eu falar dessa ideia que essa inscrita deu, né? Essa amiga linda, que sempre comenta lá no Instagram, que sempre tá aqui juntinho comigo, né? É do fogão, gente. O fogão fica ali, ó, naquela parte do corredor, né? E eu falei que eu não queria mais o fogão aqui na cozinha porque ele atrapalhava demais. Ele ficava ocupando muito espaço aqui, né? Só que até a gente comprar o nosso, pra botar ali na bancada. Vai demorar um pouquinho. Pouquinho entre aspas, né, gente? Porque a gente tem outras prioridades. E como a gente já tem fogão, se não tivesse, a gente compraria. Mas como a gente já tem, a gente dá prioridades a outras coisas. Principalmente a nossa porta ali, que a gente não tem, né? A gente não tem uma porta aqui dentro de casa. Então a gente vai dar prioridade para pelo menos fechar aquela ali, né? Depois a gente compra outras coisas que a gente tá precisando de fogão, a gente tá precisando de guarda-roupa. Mas isso aí é com o tempo, né? Então ela me deu a ideia de tirar esse fogão daqui e botar aqui mesmo. Botar aqui, ó, numa parte daqui, encostada aqui nessa bancada. Vai me comer um pedacinho assim, mas não tem problema. Eu vou mudar, gente, pra ver como é que vai ficar. Porque também ali é a passagem, né, do corredor. Então quando eu tô fazendo comida, eu fico muito preocupada com Mariane quando eu boto alguma coisa quente ali. Uma água para ferver, porque ela fica passando para lá e para cá e tem que estar tá desviando do fogão. Então é uma coisa bem preocupante, né? Então vou seguir essa ideia, né? Essa dica. Vou passar o fogão para cá, gente. E vocês vão me acompanhar aí pra gente ver se ficou legal. Antes de tudo, gente, antes de vocês assistirem até aqui, deixa o gostei pra gente, pra ajudar na divulgação do canal. Você que está chegando por aqui agora, seja muito bem-vindo. Se quiser, se gostar, se inscreva. Não é obrigatório, gente, mas é gratuito e vocês ajudam demais a gente, tá bom? Clica no sininho de notificação para vocês não perder mais nenhum vídeo. Se vocês gostarem realmente dos vídeos, do conteúdo, para a gente estar tá aqui sempre juntinho. Bora pro vídeo, gente. Gente, Mariane. Querendo brincar com a caixa que veio o móvelzinho do banheiro. Oh, meu Deus. Deixa eu ver o que tem aqui dentro. Gente, tem muita boneca aqui. O quê? Vou botar minha roupa na corda porque o sol, olha, não tem uma nuvem, gente. Olha que coisa mais linda. Ai, que delícia. Lindo já tá aqui de prontidão. Ah, você achou a bola? Deixa eu ver essa bola que papai comprou pra você. Gente, só não pode tacar lá embaixo, hein? Senão vai ficar. Tá bom? Vai se esconder lá no mato. Olha a bagunça. Vamos arrumar, né, Mariane? Vamos arrumar aquela cozinha lá. Mas antes de tudo, eu já vou botar. Ó, minha roupa já tá batendo aqui. Ai, gente, ficou tão claro quando botou agora o negócio do banheiro. Minha roupa já tá batendo aqui, ó. Aí, eu botei pra enxaguar.
Tem algumas coisas, gente, que eu tenho que tirar porque não adianta. Fica muito encardida mesmo batendo. Eu tenho que deixar de molho no cloro. Ainda mais meia de Mariane. Meia de Mariane, gente, eu tenho que tirar, deixar de molho no cloro. Porque, ó, imagina. Imagina ela, que às vezes fica com a meia aqui nesse chão, ó. Encarde mesmo, né, gente? Não tem jeito. Então, eu vou esperar a máquina torcer. Enquanto isso, eu vou dar uma organizada aqui. Vou guardar o que tem pra guardar, ó. Tem algumas panelas ali que tá limpinho. Isso aqui. O leite eu vou guardar, que eu fiz uma farinha láctea pra ela. Então, vamos lá. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... Finalizei aqui a cozinha, ó. Tudo limpinho, ainda tá secando as bancadas, ó. Aí botei as bananas ali. Aí o que eu fiz? Já passei uma água aqui no chão e já varri pra gente tá mudando o fogão pra lá. Já adiantei já pra gente poder tá botando o fogão pra lá. Já também passei um paninho no fogão, ó. Passei só por cima. Que aí a gente já vai arrastar ele aqui e vamos ver como é que vai ficar. Pra vocês, ó. Eu gostei demais, né? Tiro aquele fogão aqui daqui, porque tava muito ruim pra ficar passando. Olha como ficou. Mas aí tem uma questão. Eu achei legal, eu vou tirar isso aqui, ó. Porque se eu tiver que abrir isso aqui, eu vou ter que afastar mais o fogão pra cá. E assim não, assim ele ficou bem, ó, bem embaixo da bancada. Mas aí eu tenho que tirar esse negócio aqui de fechar, né, o vidro. Vou tirar e já volto com vocês pra mostrar como é que ficou. Pronto. Foi meio difícil tirar o negócio ali, porque não era numa chave Philips, gente. Eu acho que tava com arrebite. Como se fosse um arrebite. Mas, meu filho, a gente aqui não desiste, não. Aí, ó, encaixei ali, botei o botijão pra cá, ó. E eu gostei bastante. Vou mostrar pra vocês como é que ficou. Ó. Não vai...
Não vai me ocupar muito espaço, que eu botei ele bem ali no cantinho, né? E eu gostei, gente. Durante a semana a gente vai vendo, né? Vai cozinhando, vai tendo acesso. Vai lá e pra cá, marido, filho. E a gente vai vendo. Até porque é provisório, né? Se Deus quiser, daqui a pouco a gente tá com o fogãozinho ali em cima. E esse aqui vai lá pra área. Ó, mas eu gostei demais. Deixa eu terminar de botar a gradezinha. Aí vou varrer o chão aqui, ó, porque ficou lixinho aqui. Ó, tem um lixinho ali também. E vou terminar de arrumar a sala aqui. Gente, olha isso, para você ver uma criança que ama um macarrão. O que que é isso aí, filha? É macarrão? Vamos ajeitar esse cabelo, tá? Já pegou o macarrão, só que ela derrubou o sal, olha a bagunça. Só para ele pegar o macarrão para dizer que queria, né, filha? Aí o que que eu fiz, gente? Já botei uma aguinha aqui, ó. Já botei uma água para fazer o um macarrãozinho. Um pouquinho de sal. Acabei de colocar a roupa na corda. Nem filmei para vocês que foi muito rápido, botei rapidinho, ó. Tinha pouquinha roupa. Porque ontem eu já tinha lavado, gente. E como aqui tá fazendo tanto calor, ontem mesmo secou e eu já guardei. E não demora muito, acho que coisa de 10, 15 minutos, acho que isso aqui já vai estar seco, porque ó, tá uma fervura, tá um vapor. Pingo tá até ali na sombrinha, ó. Né, Pingo? Tá quietinho ali na sombrinha, que ali tá fresquinho. Dentro de casa tá fresquinho, gente. É só aqui fora mesmo que tá. E Mariane já tá pensando pra aprontar, né, Nani? Aproveitei, ó. Já vou deixar o macarrão. Vou fazer pra Mariane que ela pediu, né? E já vou deixar pra de noite, que eles gostam de macarrão. Então eu botei o meio quilo, o pacote inteiro de macarrão, né? Que tem 500 gramas. Deixar aqui. Ainda são 10 horas, mas Mariane só comeu um pratinho de farinha láctea e tá com fominha. Eu vou adiantar logo esse macarrão. Então, gente, vou aproveitar, né? Enquanto o macarrão tá ali no fogo, vou cuidar um pouquinho de mim. Vou passar tinta no cabelo, que é enquanto isso vai agindo, né? Aí depois também eu quero dar uma massagem. E eu tô doida pra alisar, gente. Meu cabelo já tá voltando ao normal, mas sabe aquele normal que não é nem enroladinho, que meu cabelo é cacheado? Não é muito, mas é cacheado. Não é aquele nem enrolado e nem aquele liso, uma coisa bem esquisita, né? Aqui fica aquele murundum embaixo esticado. Gente, não repara não, eu tô com o nariz, ó, todo machucado da sinusite, né? Tava muita friagem, eu tava muito resfriada, então conforme você vai suando, me machucou todinha, tanto o nariz quanto a boca, mas a boca já sarou. Então eu vou lá passar a tinta, a gente volta com vocês, não vou filmar não. Só vou voltar com vocês já com a tinta na cabeça, senão o vídeo vai ficar muito longo. E depois eu vou mostrar o resultado. Vou enxaguar e depois eu mostro o resultado. Aí, gente, ó. Botei um pouquinho de alho aqui e uma colherzinha de banho. Vou fazer esse macarrão bem simplesinho, bem rápido. Aí aqui, ó, eu já separei que eu boto um pouquinho. Eu quase não uso extrato, não. Boto um pouquinho só disso aqui, sal, já botei o alho, né? Aí, gente, ontem eu esqueci, eu comprei, né? A gente comprou algumas coisas. Aí eu esqueci de cortar, tava na geladeira. Olha só como ficou a salsa. Mas mesmo assim eu vou cortar. E vou cortar a cebolinha também. Aí eu tirei, ó. E vou botar lá no canteiro. Vou botar mais, que elas estão crescendo, tá ficando a coisa mais linda. Ah, desculpa, gente, esbarrei no celular. Aí aqui já escorri meu macarrão, ó, já lavei. E agora eu vou botar meu sal. Deixa eu levar pra ali. Aqui é tudo na real, tá, gente? É tudo realzão. É o que a gente faz mesmo, dia a dia. Fogo, botar só um pouquinho de sal,
Aí eu já venho com o macarrão. Deixa eu pegar o macarrão aqui. Oi. Eu gosto de colocar orégano. Mas marido não comprou orégano, gente. E lá no mercado, Mariana tava muito agitada. Então a gente queria sair logo do mercado. Aí ele que pegou os temperinhos, né? Aí ele falou que só lembrou do chimichurri e do tempero misto. E o orégano eu sempre gosto de ter. Eu boto no macarrão. Eu gosto de botar também quando eu faço maionese caseira. É, eu gosto de estar colocando também. Então é esse aqui, gente. Nosso macarrãozinho, ó. Já tá pronto. Vou esperar só dar uma esquentadinha aqui. Vou botar no Mariano. Aí eu finalizei com um pouquinho de cebolinha, ó. Já que não tem o orégano, botei um pouquinho de cebolinha. Mas tá uma delícia. Já tirei o de Mariane, porque como ela não gosta, né, da cebolinha, que tem verde, gente, às vezes ela tira. Aí eu já tirei o dela e já tá prontinho. Gente, vim mostrar o resultado, como ficou o cabelo. Ainda tem umas manchinhas aqui, ó. Mas daqui a pouco sai. Mas eu gostei muito. Ó, ficou bem... Ficou bem pretinho. Tirou aquela qualidade branca que tava aqui. Aquela coisa horrível. Ficou legal, né? E vou aproveitar para finalizar o vlog por aqui, tá bom, gente? Espero muito que vocês tenham gostado. Deixe os joinhas se você já esqueceu de deixar no começo do vídeo. Se inscreva no canal, você que está chegando por aqui agora. Venha fazer parte da família do canal. Um beijo, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, gente. Tchau! Tchau!